E aí, meus cupichas! Salve, Bruno De Luca, meu parceiro! Salve, como é que salve. você... Ó, oh, na moral, ó lá, ó. Eu tenho uma... Peraí, deixa eu arrumar a câmera aqui, que eu preciso me focar. Eu tô, eu tô gatola. Vou tirar a porta aí, ó, chama. E aí, bonde da Caixa Alta, como que você está, meu parceiro? Calvo não, irmão. Aqui que não falta é cabelo, pai. Nem te conto. Rapaz. Eu tenho uma eu tenho uma tão, uma bombástica para soltar para vocês, mas eu só vou soltar depois, tá ligado? que eu não sou baú. Eu não sou baú, eu vou soltar. Nós vamos falar da seleção do Paulistão, tá ligado? Vamos falar. Nome do título aqui, já tô vendo que é uma bomba mesmo, hein. Nem, é uma... eu não mano, bomba, nem meu meu produtor sabe da bomba. Acabei de receber Loucura, loucura, loucura. Vocês não estão ligados. Ó. O... Vou fazer o seguinte, assim, quando eu chegar aí a 500 likes aí, a gente falar bomba. Vai não, que... quando eu chegar um milhão. <laughs> bomba. Bom. Fui digitar de Bomba, ó, bomba. Loucurada. Amanhã... E aí, meus cupos, olha ele aí, olha, ele deu um tapa, meteu um gel, que loucura, olha, ele voltou diferente do, ele voltou diferente da dengue, hein, olha ele aí, olha, é, olha meus parça. salve, check o capa da G Magazine, como vocês estão, tá irmão? como, tá Capai, como, mano, mano, capaz, eu fui lavar não, o, ó, o rosto, hoje cara, nós cedendo. temos uma bomba, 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 <laughs> eu gosto disso, mano, gosto nós, disso. nós temos uma bomba, os, os, os caras de Maria no São Paulo. Rapaz, quase isso, quase isso. Vocês viram o jogo hoje ou né, nem da Champions League? Eu vi. Eu tive o privilégio de assistir esse jogo maravilhoso, mano. Esse jogo de hoje, olha a lá ó, vão. o senhor, ó, Eu gosto de dar tela para esses caras aqui ó, chupa o senhor. Meu grandioso Palmeiras é campeão mais uma vez, continue torcendo para o São Paulinho. Ô, ô Cleverson, deixa eu te falar, você quer saber qual o pior disso? é que o seu grandioso, mesmo eu torcendo pro São Paulo e seu time ganhando eu fiz um dinheiro ainda domingo porque eu apostei no Parmeirinha, 2x0 e detalhe, <laughs> acertei na mosca ainda, <laughs> ou seja tá bom para nós dois você acha, que tá, você acha que tá melhor você ri que eu? Da, ri daí, né? você acha que tá melhor que eu? mas seu time tá fazendo dinheiro para nós você viu qual que é a boa? Mano, os caras falam que eu nunca fiz nada pelo Palmeiras. Da minha venda lá, eles pegaram aquela porcentagem de jogador da base ainda, que eu nem sei quanto que é, mas pegaram. Ainda pegaram um, um Quisquisquer lá. Mas é isso, tamo junto, irmão. Parabéns pelo seu título e pelo meu prêmio do domingo, que eu ainda o Papal Viverde meteu lá, que eu acertei. 2x0 na mosca. Ó, ó, vamos lá. Vamos aí, Claros. estamos junto, man. Você tá ligado que você pode vir aqui falar essas coisas. Você vai sofrer um hatezinho do bonde da Caixa Alta aí no site, no chat, mas tá suave, mano. Os uhum. caras não gostam de mim, então. Ó, oh, nem o São Paulino tá gostando de mim. Que eu tô protegendo o Carpine. Protegendo, não. Tô defendendo o Carpine. Não, mas você largou isso aí já, né? Não, não, depois daquela frase de frente, dele, quanto mais eu corro, mais eu tenho que andar lá, sei lá que ele falou, não dá. Cara, não tem como esquecer. Quanto mais você ganha, mais próximo da derrota você está. Quanto mais você perde, mais próximo da vitória. É, mano, mano, imagina ele falando isso pro Abel. O Abel deve olhar para ele e falar assim: é nada que ele tá falando isso. O Abel soltou que que concorda, né? Que tem que concordar com a frase, né? Ele deu uma. Mano, o Abel ganhando, ele... o Abel ganhando é uma doce. É, ele não é, reclama. Ele é, ele, é, ele, é, ele, é. ele toma tá banho frio. Mano, o Abel ganhando, velho. Você é louco? Quem não é? Quem não é? Na vitória é fácil. Mano, ó, eu vamos... vocês querem começar por onde? Seleção do Paulista ou UEFA é Champions League? Champions, né? É, porque a seleção do Paulista vai me irritar um pouco. <laughs> seleção do Paulista vai me irritar Oi, um pouco. Eu eu, vocês viram? Ó, vocês viram o jogo hoje, nem? É? Eu, eu vi. não vi, cara. Eu não vi o jogo, jogo. Eu não vi jogo. Só jogasse, o do real. O Mano, do real. Ó, aquilo ali. Ó, hoje foi a demonstração clara do time que. ó, tem vários pontos fortes e vários fracos. Aquele ali tem a, a, a. Foi a demonstração clara do de como se joga com a pós de bola e de como se joga sem a pós de bola. Porque, cara, o começo do jogo do City é muito forte, porque ele mantém a pós de bola. Aí e ele e ele segura a euforia do Real Madrid. Aí faz 1 a 0. Aí o melhor do. Guardiola pensou: hoje da nós. Só que aí o City... Mano, o City toma gol, faz gol. Aconteceu o que seja. Ele mantém a posse de bola. Ele mantém a mesma estrutura. Aí o City continua com a mesma estrutura e o Real também. O Real continua esperando. Só que a diferença é que o Real hoje... Posso dizer, depois desse 3x3, que o Real tem o melhor um contra um do mundo. Cara, todo mundo ali todo mundo menos os quatro ali de trás é, Carvajal é, o Cabarral, né o... Rudiger Mendy é Carvajal e... Rudiger o Mendy ainda ele se garante de um controle é, ofensivo ele... o Rudiger também o outro eu... zagueiro eu não lembro quem que é ah, é o francês a eu vou quebrar falando é mais mano mais o, mais né? tirando Agora esses é quatro Canavinga jogou o cross né eu tava, eu tava... Jogou o cross, jogou o cross, Valverde. na vinga cross, Ville, Ville. Valverde, Belli, Ranville e Rodrigo, Deus me livre. Oh, ali é o melhor um contra um do mundo. Aí que Tô, aconteceu? Amém. Deram dois mole, tomaram a virada. Os meninos deixaram de matar o jogo em vários contra-ataques. Ah, é, ó, o Anderson fez a braba aí. Ó. Ô galera, solta o like aí pra nós, na moral. Eu sei que nós somos pequenos, pá. Mas solta o like aí pra nós, mete o dedo no like. Vamos, a meta agora é 100 mil inscritos, 200 mil no Insta e, e 50 mil like. Pra a gente Pô, ficar em alta ali. O assim, tá quase, tá? 150, quase nós estamos perto, 150, falta meia. Falta meia dúzia aí, tem 153 mil cabeças vendo nós, porque vocês têm o peso como mil, meus cupichas, vocês são Sim. monstros. Que 70 mil likes dos cupichas, mano, solta tá braba aí pra nós. Vai, by the way, volta. O, os meninos não deixaram de matar o jogo, inclusive tem uma, tinha umas horas lá que era nítido, do, do, puxava o contra-ataque: Bellingham, Rodrigo e Vini. O já chegando atrasado, o Rodrigo vindo na frente, os moleques só se procuravam. O último que ficava com a bola da intermediária para frente não tocava. O ia ficava puto. Era abração toda hora, assim. E era toda hora. Era toda Mano, hora. Toda hora ele metia o braço, só que pai, quem tem recurso tem, quem não tem tem que ficar esperando a bola nem da área, irmão, não tem. Aí. Aí não mataram o jogo, que aconteceu? Foi o chatão do Manchester City lá que tem a posse de bola dos deuses. Mano, os caras os cara pareceram que estavam mortos no jogo, morto. Inclusive o Cleber Machado tava dando uma semicornetada. E o, Fo, o Phil Foden, que tá meio triste, ele domina uma bola e laço, errou, pegou meio errado na outra. Os cara... Só que aí o time do Real é tão bom no mano -a mano que os moleques roubam ali para defender, né? Aí deixa só pra Canavig em cross, aí é foda, mano. Só seis caras defendem, o resto só recompõe. achar o fio Foden na entrada da área. Ele, ah, é, o Kleber Machado, tomei apagado, então toma na gaveta <laughs> <laughs> Quase cima. jogo? Pai. Esse Phil e marca gol, cara. É Mas não é, mano. Os caras rodam muito. Ele, aquele Bernardo Silva, o único que não roda é o menino da esquerda lá, que eu, eu o. o, o é que é o nome dele? Grilish. O Grilish. É o único que fica ali. O resto. É um toque, me foi miserável, velho. Você é louco. Por que, que e... você acha que ele tirou e... o Rodrigo? Ah, e... ah e... mano, os moleques. Ah, então, ó, vamos lá. Até o, o Manchester começa muito forte, só que o Real Madrid tem perna. Os dois propõem jogos diferentes. O Manchester com a bola, o Real sem. O Manchester faz 1x0, o Real sem a bola é letal. 2x1. Duas, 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 dois contra-ataque e dois gols, 2x1. Aí o Manchester continua propondo o mesmo jogo e o Real também. O Real, claramente, os meninos só passam da linha da bola, Os quatro e aí é claramente o 4-2-4 que o torcedor de São Paulo odeia. É o Valverde, o Bellingham, o Rodrigo e o Vini sem função nenhuma. O único que mantém mais ou menos a posição é o Valverde, porque o Bellingham, o Rodrigo e o Vini cada hora estão no lugar. Mano, teve uma hora que o lateral direito lá, ele tava lá de atacante posicionado, Valverde aqui na direita. Mano, eu falei, que loucura esse time. Mas só fera, até funciona. Aí, quando os meninos começaram a cansar, eles começaram a perder potência. No segundo tempo, eles travaram, não conseguiram arrumar mais nada e o City igual. Igual. Igual aí, 2 a 2 3 a 2 Aí o, o Ancelotti faz duas substituições e o City dá uma, uma cansadinha também. Um, num, numa, aí o Real começa a ter um pouco mais de posse de bola justamente porque os mini entrou o Modric. Eu não lembro quem... É, o, o, Ibrahim, o Ibrahim entrou igual eu, meio que dando na bola. Mas o Modric entrou na catega. Na aí os caras ficaram com um pouco mais de posse de bola, 3 a 3 E acharam o Valverde ainda. Olha, loucurada. Oh, Os caras que... ensinaram como se joga. Para quem viu esse jogo, que pelo resultado, pelo que vocês estão falando, foi um jogão. Eu queria saber o seguinte: como que foi a atuação do nosso craque do futebol moderno, mas bagre da bola, Ralandinho. Como é que foi a atuação dele? Foi bem apagadinho. Ele. É. Nathomene e o Rudiger não se grudaram. Não, não, não sub... engoliram ele, engoliram, engoliram ele. ele, engoliram. Ele e aí na os bola, cara... ela já encostava, velho. E aí, não, aí os caras do Real povoaram o meio-campo, né? Eles uhum. fechava uhum. bem, povoaram assim, bem. ficava montadinho. Hum. Mano, atropelaram ele. É o Ralandinho o apagadinho. Ralandinho não arrumou nada. Cara. É o Andando, é, o... é o nosso novo Andando raland. O, o, o Ralandinho, isso. craque do futebol moderno, né? Mas, não, o Ralandinho bola, com né? aquele cabelo dele lá, mano, com todo o respeito, mas hoje ele não brilhou, não. Apesar que ele tava querendo, ele tentou, tava, gladiou, tava. roubou ah, a bola. Ele briga, ele Roubou a bola do Vini no contra-ataque. Ele roubou no contra-ataque, você tem ideia. De... Ele falou, mano, já que não dá pra frente, vamos é um pra trás. Quando o, o Rodrigo e o Vinícius Júlio foram substituídos, eu lembrei de você na hora, velho. Eu, eu lembrei do Carpini. Eu falei, se é o Carpini que tira o Rodrigo e o Vinícius do jogo, a torcida de São Paulo cai matando esse Não, mateiro. mas o, tá o, Rodrigo, o Rodrigo claramente caiu de. Mas é foda. Sim. Sabe o que é foda pros moleques? O principal pros moleque é que, mano, eles pegam a bola, é Rodrigo, Vini e o Haaland, contra seis. Mano, Sim. os moleques só acelera, velho. Só acelera, só acelera. E aí, cara, não, não aguenta, né? Não tem condição física que aguente isso aí. Mesmo os moleques sendo rápido, novo e tal, uma, uma hora não dá, né? Mas dito isso, jogo da volta. Quem leva? Cara, eu vi, eu vi uns caras, principalmente o Boni, da, o Boni da Caixa Alta, falando que dito isso, da City, é aquela, né? Os caras vão fazer gol do City? Vai. Mas o problema é quando os moleques puxar o contra-ataque. O Rodrigo tá de motocicleta. O Vini não foi muito bem hoje, não, cara. Apesar dele ter dado assistência para terceiro gol, ele estava ele, ele, ele tentando. Também, né? é, ele tava tentando, não estava entrando. Teve uma hora que ele tentou dar uma letra, dar um drible do Neymar para trás lá. O Haaland deu uma pelada. Porque, mano, era na hora. Porque, tipo assim, vai, a bola entra. A bo... O passe entra nos, nos meninos ali do. Do City eles não têm a menor pressa, nem o Foden, nem o Bernardo Silva, nem o Grilich. Eles ficam com a posse, é um toque-me-voa e volta, e vai no Rodri, volta e vai e volta. Mano, a bola entra no Vini, no Rodrigo, vrum, é Vral para frente. Poucas, os moleque mansa pique toda hora, eles vão para o fundo toda hora. Você é louco. Olá, eu acho lá, que depois cara, eu acho só que deu, uma, deu uma mudada depois só que entrou o Modric, né? Porque você via claramente que o Modric ele é muito mais cadenciado, ele, tava fazendo, é... ele rodava muito bem a bola ali. É, então, eu não sei, eu não sei até que ponto. Apesar que lá na Inglaterra, eles vão ter que jogar igual, só que eles vão ter que ser mais letal. Porque só dois a 1 um não dá, porque aqueles doentes jogam igual. Os caras estão tá ganhando, perdendo e patando jogam igual, aquelas pragas. É. Ele só, que... Tem que, ele só tem que ser mais letal só, porque defender eles não defende também, eles ficam atrás da linha da bola, mas, mano, é uma buraqueira ali danada, só seis cara defendem, o resto não defende, mano. E acho que é Sim. por isso que o Modric não joga no fim, né? Porque pouco cara defende, né? O Camavinga Exatamente. tem mais vigor físico, né? E como a proposta é jogar em velocidade, talvez o Modric não faça tanto sentido, porque ele é um cara que gosta mais de ficar com a bola, né? E o, o Bellihan também tem uma saúde de leão, que é fido ego. Ele tá é. ali todas ali, ele é box to box, como os caras falam. Falta, falta um camisa nova pro Real Madrid, né? Poxa, Naquele cara... estilo que os caras jogam, não, porque, mano, não? os moleques só aceleram. Depois que acelera, o que hum. tiver com a bola da intermediária para frente não toca, o 9 vai ficar é. ali igual um tonto. É que eu achava que o Real Madrid, com o Benzema, ali, Vinícius Juninho e Rodrigo jogava melhor que esse Real Madrid. Mano. mano, o Benzema recomeçou a reclamar. Ele no começo ele reclama, reclamava muito do Vini, não reclamava. No começo, que ele jogava, não, que ele não jogava não. contra o Real, não era? Ele meteu uma é, dessa. Mas aí não, era pro Real não o Real. no comecinho, o Vini Júnior tava é, é, mano, mas é que, que ele tentava e não, tem legal, não mano. acertava, mano. Ele tá então, tipo. Hoje ele tentou muito e não acertou, mano. Mas era outro estilo de meio-campo, né? Jogava Casemiro, o Modric. Era um muito cross. mais cadenciado. O Você tinha, tinha os né? dois meninos nas pontas pra poder fazer o refúgio. O Rodrigo acho que nem chegou a ser titular absoluto nessa época. Tinha o Valverde jogar bastante também e tal. E daí o Benzema fazia um o 9. No caso aí, tipo assim, pra trazer. Era o Ascenso, né? É, o Ascenso, é verdade. O pra trazer um 9 agora. Acho que, não sei, não sei. Eles estão levando o Hendrick, que faz essa função. Mas, assim, a bala que eles estão gastando para levar o Mbappé, eu acho que a proposta de jogo do Real Madrid, pelo menos, eles estão montando um elenco para jogar nesse estilo que eles vêm jogando. Não, acho que não, não pretende mudar, não. Porque, cara, é. o cara está pagando para levar o Mbappé. Os caras levavam vários nove aí, né? Sim. Sim. É, ideia é, é o Mbappé e, e, é o tô... Mbappé, né? Mas Tô você acha que o que vai dia? julgar o Mbappé? O, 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 o vai ter que meter o pé nos moleques? Mano, é, Então, eu, no, eu, eu acredito que vai sobrar pro Valverde. Mas, mas o Valverde ainda marca, né, irmão? Não, o Valverde, Não, o Valverde é bala, mas aí ele vai abrir Vini e Rodrigo, um de cada lado, e Mbappé no meio. Não dá pra sacar o Bellingham também, né? Então, então, eu escutei, entre eu escutei. o Bellingham e o Valverde, você prefere é. que... Não, Bellingham, Bellingham. não. O, Valver... Valver... Oh, o Valverde é monstro, eu adoro ele. Não, brabo. Agora... Eu escutei resenha que não sabe se é verdade, porque é aquelas coisas de internet, os caras falam, mas parece que tá no contrato do Mbappé que ele não joga de nove, dizendo que ele quer jogar na ponta. Então, é, eu o Vini, acho... o, o Vini hoje, ele tava. O Rodrigo ficou mais, a, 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 a maior... Então eles não tinham posição. O Vini ficou uma boa parte do primeiro tempo sendo o último cara a voltar, tipo de nove, e o Rodrigo pela esquerda. Então eles começaram a rodar os dois ali, alternar, sabe? Ao invés de colocar um de cada Sim. lado, eles começaram a alternar e jogar os dois e tal. E aí o Bellingham falou o quê? Ah, vou cair para lado dos dois, né? Senão não pego na bola, pegar menos ainda, que os dois só jogavam junto. É, vai ser interessante ver a formação do Real Madrid. Vai ser mas... interessante que o treineiro vai. vai. Eu quero é. ver o treineiro falando, puta boa, contratamos o Mbappé. Ele falou, tá, mas e aí? E agora? E, aí, é, a... não. e o Hendrick também, né? Porque, tipo assim, o Hendrick é menino e tal, mas ele tá chegando com a puta moral, né? Ele tá jogando é, mas, é, Ele tá chegando com a moral que a gente acha, né? Porque se for não. colocar lá no vestiário e ver quem tem mais moral. Ah, não, sem dúvida. Mas eu digo assim, é, mas ele chega. Eu acho uma... que não tem nem como ele... comparar, na real. Não, Exatamente. ele chega pra ser reserva. Não, ele chega pra ser reserva. Mas ele chega com uma presença, porque ele é, ele é cadeira presente na convocação da Seleção Brasileira agora. Ele vai jogar com certeza. Na moral, ele, ele chega, assim é, que sim. ali na, na hora da foto ali que tiver é. Vini, Mbappé, Rodrigo não, e Belliham. Eu, eu acho, eu acho, é achismo, tá? Pode daqui seis meses na conversa que vai sobrar infelizmente para Rodrigo apesar de eu achar o Rodrigo melhor do time do Real atualmente eu acho que ele vai acabar perdendo um pouco de espaço aí com a chegada do Mbappé mas vamos ver vai eu acho um pouco, que ele vai tentar tá ele vai tentar tirar o Valverde porque do, do de todos o mais fraco é o Valverde de moral porque mano você vê a entrevista do, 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 do Florentino Pérez acho que é que ele deu quando o Lucha saiu o que o Lucha chegou que o, ou foi o próprio Lucha que falou que ele pegou e sacou o Ronaldo Aí mano. ele ganhou, ele ganhou o jogo, o presida chegou nele e falou: por que você tirou o fenômeno? Ele falou: é. eu queria ganhar, ele não, mas nós não tem que ganhar e as pessoas querem ver o fenômeno em jogo. campo. Não pode tirar. Ele, ele caiu no do do jogo. jogo. É, então. E aí, assim. e aí, tipo, mano, tem que botar os caras é tudo em campo, fi. E você viu que ele falou lá que a torcida do Real Madrid, quando você fa... o treinador faz alguma coisa de errado, eles ficam com lencinho assim, né? Aí o Luxemburgo substituiu, tirou o Ronaldo, a torcida ficou fazendo lencinho e o presidente o filho do Tílio Pérez desceu lá no campo para cobrar o Luxemburgo o que você fez é, é. Eu... vai ser cara vai ser interessante para caramba isso é um fato esse time do Real Madrid eu acho que próximo jogo o nosso querido Manchester City na lógica pelo estilo de jogo, por jogar em casa, eu acho que o Manchester passaria, assim, o Max falando. Mas eu pensando que o futebol é uma loucura, eu acredito no Real Madrid, cara. Ainda vai ser aquele de fazer o um gol no finalzinho do jogo. História bacana, para ficar bonito, pros caras falarem: nossa, o peso da camisa do Real na Champions é diferente. Aquela papagaiada que a gente gosta muito, né? Vai então, ser dos 90 nós... minutos um gol de zagueiro, né? De cabeça. É, essas papagaiadas, assim, que só acontece é. com o Real Madrid, cara. É. Ô, oh, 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 o maluco meteu a E aí, cabelo, como é que tá, meu parceiro? Ô, oh, oh, o cara meteu a braba que Vai ter o cartola dos cupins ou não? Opa, porque não? Cartola? É uma boa. É uma boa, é uma boa. Parece boa, né? Você... Já, já começou? Fazemos. Faz... Final de semana agora. Fazemos o time. Então, quinta-feira na live, a gente já monta o nosso cartola? Na Fechou? estreia? Pode ser. Fechou? ao é isso, vivo é ao verdadeiro. vivo a gente vai monta ao é ela. Ela. assim ao mas vivo, você podia além de montar o time você podia fazer uma liga né com a galera é, com os com seguidores é uma boa real, mas real. quem a vai liga tomar que... conta dessa liga que eu sou fraco isso aí eu nunca fiz mas eu faço eu dou um jeito não né? descobre vamos, vamos organizar primeiro daí nós joga na, na live pros os cara para quem quiser participar a liga dos é. cupiches a liga dos cupiches é vai ser uma mas maneira. aí é o time do canal né que eu esqueço de montar meus times é o time do canal, não, é lógico tem o time do canal, certo? não, não vai ter o time cada um por si não vai, não vai, não vai disputar também? nossa, não. mas é muita coisa, cara muita é, porra, não, a eu não tenho eu tenho dois é, filhos e é... um mestrado pra terminar, tio por favor, porque se não, não senão vai, vai ser só o primeiro time a escalar, depois o restante só vai ser não, beleza time do canal, então, e coloca os inscritos vamos pensar certinho alguma coisa e organizar é. acho que é bem da hora é Mano, até bom o pessoal entrar lá no Discord lá que o, isso criou. Que aí a gente pode pegar até os links do pessoal e, e criar na liga. Olha aí, olha <laughs> os meus parços aí, ó. <laughs> Mano, esses malucos, esses meus parços das antigas são, são um monstro sagrado. Tem e aí, oxi, saquei! E aí, Jussa? Como é que tá, meu bom? Bom, falamos, eu só vi o jogo do Real, não sei se vocês viram outro. Ah, que eu que vi é... só os melhores momentos só. Mas que também é foi 2x2, foi dois dois, né? Foi. Mano, Foi. ó, o Jonas, calma, meu parceiro, a bomba, a bomba vai vir. A bomba está Não, vindo. A bomba, vamos fazer, assim, né? vai falar da seleção do Paulista. Vou, vou passar a qual para vocês, rapaziada. Seleção do Paulista, que vai me irritar muito, tá? Já vou deixar claro aqui. E daí, nós né, Vai falar de São Paulo. Então, ajuda nós aí. Deixa o like, né, meu parceiro? Ou, oh, like. Ô, oh, dá a braba no like, mesmo. mete a brava, oh, o cara Como meteu o um superchat aqui, ó. Peraí. Salve o Sil, sou seu fã. Se o Carpini cair amanhã, quem você trair, trair, traria? Crespo, Luiz Cássio, eu traria eu. Eu traria eu de grátis. Falei assim, ó, e eu assume aqui pra nós é. de graça. Eu falei, amanhã. Só mandar, pelo menos paga a minha passagem, né, São Paulo, no Mets. Uma, Aí, uma, uma pergunta. Tanto o Luiz Cássio quanto o Crespo estão livres no mercado? Ou foi uma pergunta genérica, assim? Sei lá, o mano. Eu nem trabalho tá mais de... com essa hipótese, porque ou o Carpino é campeão ou é eu. Acabou. Ah, começou. Passação de pano pro Carpini ô, já logo Ô, senhor. Max, o Crespo, ele acabou de mudar de time, se não me engano, e, e tá ganhando um baita salário lá na, na Liga Saudita, né? E o, o Luiz Castro, é, o que estão rodando aí é que ele vai ser demitido do All Mano, deixa eu ficar lá 40 dias que eu arrumo aquele time lá. Primeiro eu chegava lá, mano, buenos dias, cotia, cotia, vacotia. O Rams vai cair no coleta do Cupicha. Vai ter um Nossa, do cupicha. Opa, eu ia falar pra, eu ia Depois do <laughs> coleta, eu chamava ele e falava: Caramba, Ramos, tá deitando, hein, moleque. Se fosse você, eu descansava, que amanhã eu preciso de ti. Aí chegava no outro dia e falava nem deixa subnônio, vai ficar. Valeu, por dentro. Aí os caras começam a cornetar. Que você tem um bagulho pessoal com o cara? Você vai, não, não, calma então, lá. Não, mas espera. não, mas então, aí esse é o meu ponto eu imagina eu assumo amanhã Morumba lotado a primeira bola que ele passa da linha que é pra ele não passar e volta andando igual ele faz sobe a placa na hora eu nem olho para ele falo pode ir vestiário some é ele voltar não tem a menor chance, cara. Ele... Oh, é, oh, só... E pior que não tá cobrando ele de marcar, né? Eu acho que ninguém cobra ele de marcar. É só recompor, né, cara? Faz não, a sombra. Dá uma a me... Eu né? treineiro, não. Eu, treineiro, mano, eu posso ser o mais juvenil, do... eu posso sair da minha cadeira e assumir lá amanhã. Primeira bola que ele entra e anda, sobe a placa na hora. Eu queimava a última substituição no rato para sacar ele. <laughs> Sem sacanagem, mano. Ia dar uma azia, ia dar uma merda. Mano, rala. O vídeo, o, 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 o vídeo que você fez do Corinthians esses dias aí, que você não gosta de Pedro Raul e Yuro e, e Aberto jogando junto, é, tá jogando Romero. E o Corinthians tá ganhando de 1 a zero com o gol do Romero. E o Romero ah, e. Ó, e o, pai, o, o pai entende dos futebol, mano. É vocês que não acreditam. Vocês preferem escutar quem? Rames Rodrigues. Não, vocês falei do chat, né? Eu acho que aqui ninguém discorda. O, mas assim, você não gosta do Yuri Alberto com o nosso querido galã Pedro lá Raul. que fez Pedro Raul galã da da, da harmonização facial? Porque Yuri. eles são parecidos ou não? Mano, é o Yuri jogo? Alberto ele até tenta ser ponta direita, né? Mas ele não é, mano, ponta direita. Não. A característica é um ou outro, cara. Não adianta. <laughs> não, é, tem é não. É um não tem como. É um ou isso. outro. Não tem o que fazer, cara. Vamos aí... para a seleção do Paulista? Vamos, depois na volta para São Paulo? Que é, ó, tem, ó, tem o quadro tático amanhã que eu venho com uma escalação aí, mano. A bomba Bom, é a escalação amanhã do tricolar. Você falou que tem um, uma coisa aí que te desagradou muito. Se for o que eu tô imaginando, você não é santista, tá? <laughs> Não, cara. Tem, eu, eu vou falar pra você. Se foi o que eu tô é, imaginando, você é, é Brincadeira, cara. É oh, brincadeira. Ó, ó que o geometrê, Saiu o GPS e mapa de calor do Rames do São Paulo da seleção. No São Paulo ele teve em campo? <risos> Faltou <risos> calor só. É, eu acho que tava frio lá no. É, tava no frio no na Argentina. Lá, ah, a instalação aquela paralela que eu te mandei lá? Você me Como mandou isso? alguma coisa? Mandei uma imaginha. Mandou? Mandei, vê se é essa aí. Manda aí de novo, então. Peraí. <laughs> o Cobra tava lá no Discord já falando antes da live. Já tava lá. Isso aí, aí é o cobra, o cobra. Mano, não é pra você oh, Eu vou começar a colar lá no disco pra nós né, bater uma resenha aqui. O, o bonde da Cachorro é até monstro. É, eu faço até questão de ler o que, que ele mandou lá. Aqui, ó. Cadê? Você Ao menos me que ontem, o SP não... uma goleada amanhã, Carpelote cai até o fim de semana. São Paulo vai atrás de pesolano. Pode Mano, tentar. O lá, é. Se marcar, já até avisaram ele. Falou Carpini, você já tá mandado embora, tá? Só que, como não tem outro, você vai ficando aí. É isso daí? E? Não, que não, Se for pra... isso daí. Do Gabriel. É, é verdade, né? Tem uma rapaziada que eu acho que não sabe o link, eu vou mandar aqui no, no chat. Você me mandou uma foto, caralho. É a foto mesmo, abre a foto. Não dá. Veio o print da foto. Sim, mas tá escrito aí no, no print. Não, não tem nada a ver com o um mapa de calor isso aqui, meu. Não, isso daí é o da, da escalação de amanhã. É isso daí que você sabe? Ah, bomba! No final eu falo, calma. Você tem que queimar a largada. que nem o Mr. M, mano. Mano, eu, não, ó, eu acertei mesmo. o resultado do Palmeiras 2x0. Acertei, tô acertando um monte de coisa. Eu vou dar braba amanhã. Ó, Max, o Marcos, que, que o Max botou aqui pra nós? Ah, seleção do Paulista. A seleção do Paulista. Seleção do Paulista. Vamos lá. Treinador Abel. Não precisava ser um mágico pra saber disso, né? É, a, então, a primeira eu vez que ele ganhou, né? Eu preferia, o treinador do Novo Horizontino que fez um trabalho bacana assim, para, tipo, assim, não, não, ganhou o, o trabalho primeiro, bacana, era. a diferença do segundo e do último. Sei, jogou a o final Abel não, o Abel não ganhou, o Abel não ganhou os três, ganhou os três últimos campeonatos, dois últimos, mas ele não o ganhou campeonato. É pra é ser, o, é, não, o mas, e foi o Rogério Saini. Calma, eu tô falando que a minha opinião é os melhores. tem que ser a base o que foi campeão. Entendi. Que nem o João Paulo. Max, você acha que João Paulo foi o melhor goleiro do Paulista? Nem de longe, cara. Nem de longe foi o melhor goleiro do Paulista. Mas nem de longe. Ainda mais, se tipo assim, você colocar o João Paulo. Ah, se ele não erra na final, beleza. Foi campeão, né? Foi campeão, pô, fez uma boa campanha, você coloca o João Paulo. Mas o cara caga na final. Que é o um momento Se ele que pega tudo na final e toma o gol do Phil Foden hoje, beleza. Beleza, tranquilo. Mas o cara, o cara faz um pênalti infantil, porque saiu mais perdido que surdo bingo do gol. Não, ele fez um bagulho que eu nunca tinha visto antes, irmão. O, o, olha o lance, o João Paulo foi o único goleiro, pode pesquisar, que não escolheu um canto e tomou o gol do pênalti no meio do gol, cara. Eu nunca tinha visto isso, irmão. Então, tipo assim, o João Paulo foi o melhor sentido pra mim. Mas o que me pega mais é tipo assim, ó, o Gil. Pra mim, foi o melhor jogador do Santos no campeonato. Ele e o Pituca. O Gil não tá. Achei zoado com o Gil. Dar uma cara com o Gil. E o Rainer tá aí, pô. O Mike jogou Mike o Rainer. É possível, cara. Jogou é possível muito. que o Mike não jogou Mas Michael é que Michael o Mike Heiner. jogou a maior parte do campeonato na linha da frente, né? Mas o, Só o Rocha final, não jogou, jogou mais de direita. O Mike. Mas o Mike, o Rocha não jogou mais com o É, Mike. eu também Vamos, achei bem contestável eu, esse Rainer aí na lateral. Eu, direita com 120 tá quilos num dia de sol, 40 graus, jogou Mike esse Rainer, cara. Isso aí não é jogador, cara. Por favor, cara. Puta maluco horroroso, cara. Ah, esse aí me pegou muito. O meio campo, achei isso aí mesmo. O jogou muito. Pituca, brabo. O Rômulo, revelação do campeonato. Não concordo com o Hendrick, craque do campeonato. Não acho que ele jogou tanto pra ser o craque do campeonato. Mas... Rola e um... quem é que foi o craque? James Rodrigues? Tá, de, nem de longe, né? Nem... Eu acho que o e Pituca quer... foi o craque do campeonato. Acho que o Pituca foi o craque do campeonato. Ah, Apesar... Não. O Santos não. é o campeão, o Pituca foi o craque do campeonato. Não, eu, não vejo, eu não vejo alguém melhor que, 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 que fez mais no campeonato do que o, do que o menino, não. Que o, que cara, o mas o Andy que nem jogou muitas partidas esse Paulistão, né? Jogou, pô, como não? Ele ficou tipo, fora do jogos para a seleção, né? É, ele jogou mas na seleção ficou... sub-20 lá, mano, um tempo. Da pré-olímpica, da pré olímpica, pré -olímpica, pré -olímpica pai. Ele jogou muito o campeonato, cara. Tipo assim, ele não tem uma quantidade de jogos, jogos tão alto assim. É, Mano, mas não assim, podia beleza. dar pro Flaco Lovers o craque o Flaco do campeonato Love, Flacco Lovers Lovers Lopes foi foi o artilheiro né não foi artilheiro é, foi assim. foi o artilheiro foi centroavante foi. e artilheiro da seleção justo não tem que falar apesar de nós não sermos tão fã dele tem que falar acho que o Guilherme também ninguém discorda que foi um bom campeonato não é jogador de final pelo menos não do segundo jogo perdeu um gol feito o Silva que não é feito para mim era feito ah, não tinha possibilidade dele, daquela dele. bola entrar mas o, o, a leitura do Everton ali, eu expliquei até na live do Thiago Leifert, igual eu fiz na minha. Foi absurda, mano. Quando, quando, o, quando o Guilherme dá o primeiro tapa na bola, ele tá dentro da pequena área. Quando ele, ele em velocidade, que ele erga a cabeça, o Everton tá desse tamanho na verdadeira assim, não tem como. Assim, mas assim, tirando o João Paulo, que eu acho que não, não deveria, apesar de ele ter feito um campeonato tal, o desempenho da final tem que contar. E o Rainer, o resto eu achei justo, assim, cara. Não tenho, faltou o Gil. Não meu ponto de vista, mas assim, o Murilo jogou bem também, fez um bom campeonato. O Joaquim fez um bom campeonato, aí a posição também, o Joaquim na direita, o Gil na esquerda. O Juninho Capixaba, cara, para mim, foi realmente o melhor atacante que Monstro, o eu time... falei para ele ir pro o São Paulo, Paulo, Paulo os caras me Capixaba, cornetaram. É, é, o cara é bom, mano. O Juninho Capixaba A gente falou isso aqui, alguém falou que ele era meia e tal, cara. Ele pode até jogar no meio também. Mas o campeonato. Mano, ele cai jogador. como uma luva no São Paulo, cara. Muito bom jogador. Esse é muito ele recusou uma proposta do São Paulo, né? Não sei, ah, não sei o faz tiro. maior, ué. Ah, mas aí também não pode fazer loucura, né? Ah, tá. pro James, seis meses <laughs> parado, dá para pagar um milhão e meio. pro Juninho Caprichava que corre e não dá. Ah, ah valeu, lateral, então lateral, não, né? Mano, eu oh, oh, fico. Meu apelo, Júlio Casares. Se o Carpine cair, me leva de graça que eu ponho ordem na casa aí em três semanas. Eu vou fazer esse corte. Tá feito pode fazer, o corte. pode é fazer. Isso. Me leva de, eu trabalho de graça. É isso, tá feito, tá feito o corte. Rafinha, eu... é meu auxiliar já, auxiliar treinador, já chama no banjo, Rafinha. <laughs> vamos botar ordem aqui nessa parada aqui, mano. Tá tudo errado, essa porra. Eu, eu acho que o cara que deu campeonato poderia ser até esse Rômulo. Eu acho que ele fez o um baita campeonato também. Falei, cara. Fez... Então, eu falei aí, atropelei todo mundo, foi mal, esse, esse bagulho do final ainda me irrita. Fala aí vocês aí, Gabriel, Tiacão, o que vocês acharam da lista? Cara, eu também eu achei meio ridículo só o Rainer ali. Não faz sentido ele estar tá ali. Também acho que, por exemplo, o Mas um Tá Marcos bom, o Rainer o... não faz sentido estar ali. Me dá dois nomes que poderia estar tá ali na lateral direita. Ah, o mais. O próprio o Mike o Marcos Rocha. jogou de lateral direito. Marcos... Sem próprio... problemas, eu acho que o Marcos Rocha ele foi mais importante. Não Porque vejo o Marcos assim... Rocha melhor que o Rainer, assim, não, Patrícia. Porque estar assim, ali. se eu não me engano, teve um jogo que ele foi até expulso de uma maneira até bem infantil, se eu não me engano. Foi é, contra o foi Red com... Bull. Foi contra o próprio Red Bull. Eu achei que assim, é. tipo, em questão de relevância, o Santos não chegou é, até onde chegou por conta dele. Desculpa é, te cortar, Tiacão. É Quem que era os latera direito que estavam concorrendo? Alguém sabe? Nem então pode vai. puxar agora aqui. Puxa Pera aí, aí. para nós ver quem que era as outras opções. Cara, ó, eu acho que qualquer um da zaga do Palmeiras e do Santos podia ser melhor dos do, os melhores zagueiros ali. Foi é, questão de escolha. Uhum. Sim, o sim, Juninho sim. Capixaba, mano, jogou fino, eu achei. João Schmidt, Pituca, fera. Rômulo, bem. Também, eu, ó, Veiga não foi bem. Zé Rafael meu cupicha também que eu adoro os dois eu achei que na, principalmente na reta final eles não foram tão bem apesar de ser muito importante o Aníbal que jogou todos os jogos talvez podia ser uma grata surpresa ali mas é, é o João fez um baita campeonato também é, outro meio ali de que estilo Rômulo acho que não teve. Uh... Hendrik Flaco Lovers um ponto esquerda que não fosse o Guilherme, não, eu acho que o Guilherme tá bem, né? É, é o Guilherme, o... cara, o Guilherme foi decisivo tanto contra a Red Bull quanto contra o E o primeiro jogo do Palmeiras ele jogou bem, né? O primeiro jogo da final ele foi o melhor jogo, é não o, at o ataque meio-campo. Eu tô bem satisfeito, assim. Com eu quem que liga porque eu tô satisfeito, não, mas assim eu concordo bem com o ataque meio-campo. É, a zaga é o que você falou, eu queria ver o Gil, porque acho que o Gil foi, junto com o Pituca dos Santos, foi o melhor, mas o Joaquim jogou muito bem também, o Murilo é muito bom. Ah, o Murilo o... é monstro, é, não tem o falar. Murilo é monstro, o Junior, eu só não concordo com o João Paulo e Rainer, mas assim. É, na realidade. Que o Messi, os cara, também. cara, o João eu... Paulo eu acho perseguição tua só pelo erro, só porque o Waze dele tava meio estranho na final. Pode mas ser, ele pode ele ser. foi monstro o campeonato. Eu acho que ele, ele podia cara, ser um nome o também, lateral, é, Pode falar, pode. Que talvez seja um pouco contestável também. Mas assim, eu também achei que o, o Juninho pela esquerda foi absurdo. Mas eu acho também que o Piqueires foi uma peça muito importante para o Palmeiras. Eu acho que talvez assim fosse alguma outra pessoa que fosse digna de bater ali. Sei é, que qualquer um dos dois era assim, uma, opção válida, uma, opção é, uma opção válida, uma opção válida. Exatamente. É que, assim, eu acho que o campeonato do capixaba foi, foi mais constante, né? mas é que a pode final ser, pode do ser, pode ser. Foi, foi de saltar é, os olhos. Né? Sim, sim, ele sim. fez uma baita final para assim, foi, foi muito bem de novo. O time inteiro do Palmeiras jogou bem a final. O oh, oh, Miguel Moreira joga vôlei, não? Mas não jogou, né? <laughs> Nós estamos falando da sessão do Paulista. Moreira acho... jogou o que? Dois jogos? Três? Eu tava vendo eu aqui que, que é o, o lateral direito que tem mais assistência no Campeonato Paulista é o Lepo. Oh, o, o Babigol falou que o link do Discord tá funcionando, não. Não, peraí. Do Novo Horizontino. E o Rainer só tem uma assistência. Rainer, mano, Rainer, cara, Rainer não faz <laughs> sentido, tá aí, rapaziada. Eu tô falando que não faz sentido. Tipo assim, eu, tá, eu dei uma cornetada monstro monstra aqui que não, não é pra ser jogador errei. Nada a ver. É que o Rainer jogador ok. Não, você meteu, você né, meteu. Você um, foi é. mal, você foi ei, mal. Ei, foi mal. Foi moleque, ei, foi moleque. Ei, foi moleque. Ei, ei. Quando eu falo que ele é medíocre, é no sentido da palavra, ele tá na média. O Rainer é um jogador medíocre, tá na média ali. Nota 5. Não devia estar na seleção do Paulista, pô. É isso, não jogou pra isso, não faz sentido. É, mas me passei um pouco a hora que eu fui reclamar dele. O torcedor falou muito mais alto agora. Ó! Oh. <laughs> Deixa eu falar não, uma coisa. o Gabriel, ó, alguém quer mais falar alguma coisa sobre não, essa eu Não, ia essa falar. O, o Aníbal Moreno também poderia entrar nessa lista. Se de repente. Mas saca quem? Você ia sacar quem? Não, mas poderia igual a, a questão do Piqueires, que poderia bater de frente com o Capixaba. Eu acho que o Aníbal Moreno poderia bater de frente com o João Schmidt. Então, o João Schmidt, olha que loucura, o João Schmidt ele ganhou essa posição aí, o Sani Boa, parece que não ia ser loucura nenhuma, tá, mas depois das entrevistas, o João Schmidt que escalou ele na seleção do Paulista foi o Neymar, cara, aquele vídeo que o Neymar fala, nossa, ah, sim, foi sim. o 5, cinco. o cinco joga muito, hein, irmão, depois dali, cara, o João Schmidt já tinha garantido a vaga dele <laughs> na seleção do Paulista, cara. Mano, ó, ó, dito isso da seleção, eu nem vi o mapa de calor do Gabriel. Gabriel, põe na tela o mapa de calor do nosso Jaiminho Carteiro, please. Peraí, só um minutinho, agora. Só pra mim, só pra mim ter, pra galera que fala que eu errei, que eu sou louco, que eu não gosto dele. Põe o um mapa de calor do nosso parça. Vou pro primeiro pôr da Colômbia aqui, tá? Põe na Colômbia, isso, meu parceiro. Põe na Colômbia. Ô, rapaziada, só... eu mandei de novo o link do Discord aí. Não é, fui eu conseguir... que falei. Não fui eu. Não foi minha inteligência artificial que... que fez. a fonte é do, é do UOL, viu? Aí, ó. Viu, UOL. Não foi eu. Eu só vou comentar sobre. Mapa de calor do nosso Jarminho Carteiro. No dia que ele tava cheio de carta para entregar. Ó, se liga nisso aí. Foi, eu até disse isso no, no vídeo. Pela seleção colombiana, ele tava dando até carrinho. Pode tá o outra agora do São Paulo? Isso. Foi no jogo contra Calma, o Paraguai. isso daí foi no jogo contra o Paraguai. Isso. Seleção da Colômbia. Atacando isso. pro lado esquerdo. Ó a seta. Olha, olha a participação dele. Ó, oh, aonde tá mais claro é onde ele passou mais, né? Obviamente. Beleza? Dito isso, agora põe na tela o mapa de calor dele contra Traleres tá por favor. E eu não vou falar nada, só põe. Eu vou deixar o bonde da caixa alta falar. Babigol e cobra vocês. Pelo amor de Deus, me ajuda. Olha o mapa de calor dele, contra o trajeres. E você disse ainda, naquela área que ele ficou ali, né? Eu não vou falar absolutamente nada. O bonde da. Eu só vou colocar na tela. O bonde da caixa alta. Só isso. Só os comentários deles eu vou pôr. <laughs> eu não vou falar nada. Para pros... ah, Você não gosta dele. Você é fracassado. Você é frustrado. cara é fera. Pá, pá, pá. Cadê meu bonde? Ah. Eu não tô falando nada. Não vai ter uma, vai ter uma aspas minha. Mano, deixa eu ficar quieto. Eu não vou falar. Mas esses dados aí, a, a comissão técnica tem, né? Quando acaba o jogo, né? Mano, a comissão técnica tem até para quem tu ligou na noite antes do jogo. Que beleza, hein? Que, olha, ó, aqui tem 500 mil. Aqui tem mais 500 mil do lado direito. Do outro lado ali tem só 250, que o, que, o, que o, a marca é menor. E ali onde tá mais amarelo tem o resto. Que loucura, Marco Velho! Alguma coisa, Max? Muito, você tem que ou não? Muito longe da, cara, da você área. Tem né? que, você tem que entender o seguinte: para ele desempenhar o papel que ele desempenha na seleção da Colômbia, ele precisa se resguardar. Então, gente, a terceira não? camisa do São Paulo tem que ser amarela? É isso. Você pegou, cara. É de, Aí, ó. Aí, aí o, marketing, ó. o marketing, o marketing. Aí, é, fica, fica a dica para a galera do marketing: terceira camisa do São Paulo, amarela, vermelha e preta. Quando o cara for dar instrução pro Ramos em campo, tem que dar em espanhol. Ele vai, hermano, pode correr um pouquinho mais? Aí ele vai... É isso, é isso, né? Mas eu ainda acho que você anda ofendendo muito o pessoal do James Futebol Clube, né? James estava Cansado. A galera não abandonou o cara. Eu vi no último post da bancada tricolor, você fez um corte com ele. Não sei se você fez collab e tal, mas pareceu para mim. E a galera não concorda com a sua opinião sobre o Ramos, que o Ramos não deveria marcar. E que o, o Carpini. Deve, a grande maioria, tá nos comentários? Não, é engraçado. O Carpini tem que montar um esquema pra ele: oh, oh, Phil Foden uhum. Bernard. Oh, Bernard Silva. não, Phil Foden Bernard Bernardo, Bernardo Silva, Grelich, que é? Grelich? Grilish Valverde, Bellihan Vini Júnior voltam pra recompor. E o parça do calor aí anda. É, falar, cara, o cara de Bruyne que é o que vamos supor na minha visão faria a mesma função mano, do Rams e é o principal do mundo hoje o de Bruyne marca mano, não você nem tem falar, ideia não volta hoje hein, o cara comentou acabei de ver o de Bruyne indo correndo pro vestiário até pro vestiário ele vai correndo <laughs> aí deu bom o negócio do Discord aí. aí ó aí é isso Ô, rapaziada é. cola no like mete o dedo no like aí ó Ó, oh, imagina se eu posto o mapa de calor do nosso Jaiminho Carteiro no Twitter e falo assim, adivinha quem é? Será que ia dar uma confusãozinha? Nossa, de câncer? Eu ia virar lepra do, dos comentaristas, porque eu já ah, sou esse, o câncer. O cara mandou que você o câncer, é? Esse cara <laughs> falou que eu sou o câncer, o novo câncer, que no começo eu era fera, mas agora eu só falo merda pra entrar na Globo, pá. <laughs> você foi contra a opinião popular, Nossa, que loucura. Eu não sei. Cara, ó, é... o meu chat é bom, seus caras, ó, Eu faria o teste. Não, eu também. Eu acho que você devia jogar no Twitter e falar assim, mano, de quem que se. Eu acho que seria muito, muito interessante. Ah, então, mano, no... eu vou. O Gabriel, manda as duas imagens para mim, que acabando a live, eu vou pro Twitter. É disso que eu tô aqui. falando, é Eu disso, vou, cara. eu vou, eu não vou falar nada. Eu vou falar assim, galera, entre nós aqui na caixa alta, chuta quem é. <laughs> <laughs> e o Sola contra o sistema. Mano, eu não tô contra ninguém, irmão. Não, cadê? O Renato Gaúcho daria da jeito no James? Não, o Renato Gaúcho chama ele pra tomar uma, se pá. Ó, eu não tô contra o sistema não, irmão. Agora, se só eu vejo os negócios e falo, não tem culpa. Cara, é, a galera... Então, é o torcedor é louco, né? É, é, a gente é louco. Eu falo, o torcedor não gosta muito das coisas e daí não é a pela. Mas assim... Nossa. Por que, que ele não jogava com o Dorival? É isso que a galera tem que se perguntar. Por que Ô, que não o com o Ronald Moura fez a boa agora, hein? Faz agora e diz que tá na live o maior bait. Tchecão, você põe para nós no Twitter. Ah. Oh, ah, manda não. pro Tchecão, Gabriel, que manda o Tchecão tem meu Twitter aberto no, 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 no coisa. Puta, o Ronald foi monstro agora. Fala, galera, ó, se vocês adivinhar quem é, cola na live e vem falar dele. Mano. Pera aí, tô movendo aqui. Nossa, ele fez a braba agora o Ronaldo. Eu tenho uma coisa que eu vou pôr na tela aí também, que eu acho que é interessante, filho. Sou Ronaldo. Aí, ó, lá vem. Não, primeiro tem que passar pelo, pela, pela produção, né? Você não vai pôr, vai que eu, você vai pôr eclipse daqueles que eu recebi lá, que é o cara mostrando a luz. Já que né tá falando do, do Rames, né? Eu, pô, eu vi um comentário do, do Gabriel Sá, um vídeo do Gabriel Sal hoje. Gente boa pra caramba, Gabriel. Sal, um abraço. Nossa, Gabriel, um abraço. Gabriel Sá, o Tarantino da Arquibancada, beijo. Ele Mostra. é muito gente boa. Ele falou que o Rames Rodrigues é o Neymar da Colômbia. Não, ele não meteu essa, ele meteu Ele é como se fosse o Neymar da Colômbia. Ele meteu essa. Eu mandei pra você. Não. Gabriel Sá Mentira. você pica. Eu acompanho ele você mesmo. Eu sou Paulino, acompanho porque eu gosto de você. Mas essa aí você errou muito. Não dá. O Rames, o, o Neymar da Colômbia, não dá. Não, não, dá. Isso daí, é? é, daí é o galopo. Olha ele próximo da área. E ele jogou bem pouco, tipo, jogou acho que o quê? 20 minutos? 10 minutos? Oh, achei que ele tinha jogado ao mesmo tempo, pelo menos. Nada, ele, ele jogou acho que 25 minutos no máximo. Só que tá bem claro aí, né? Mas. Aqui, ó. Ele tá mais, bem mais próximo do que o Ramos, o Ramos está aqui no meio. O Galopo já tava bem mais próximo do. É que, da área. É, o, então, mas aí o, não dá para falar do galopo, porque quando ele entra, o jogo tá desconfigurado. O, o, tá naquela do São Paulo ter que buscar o, o resultado a qualquer, a qualquer custo. E aí a galera fala: é, Ah, o time tá bagunçado e tal. Mas, mano. É... Os dois latera passando para ser opção, não tá aquele jogo os últimos 25 minutos, você jogando uma Libertadores, sabendo que um ponto fora de casa é primordial, a galera meio que vai para loucura, ainda mais quando você tá melhor no jogo. Então fica aquela meio loucurada. Então, é tipo, o Galopo, como ele tá mais fresco, ele é obrigado a dar opção dentro da área e correr atrás do cara que acaba caindo nas costas do, do Igor Vinícius que cruzou a bola que não chegou para ele então fica meio desconfigurado assim sabe principalmente no final do jogo que nem a gente vai falar do São Paulo estou escutando é, muita gente falar tá o Gabriel o próprio Gabriel saiu cena falaram que é o, o Cobresal é o pior time do, do Chile é o, pior, é o pior time do Chile, não ganhou um jogo, tá com a campanha medíocre, é o último colocado. Cara, a gente, eu, na minha época, a gente pegou o Chivas, o Chivas não, o Aldax do Chile, que tava numa situação parecida, e a gente empatou 2 a 2 no Morumbi, tá no perdendo de 2 a 1 Então, é, é... Libertadores é diferente, cara, é complicado, sabe? É, não é... Por mais que o time seja uma uva de, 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 de jogar contra, você pega o você pega os últimos jogos do São Paulo que não foi bom. O São Paulo teve uma partida boa contra o Inter de Limeira em Brasília, faz tempo. O São Paulo não vem de atuações boas. Então, tipo teoricamente não dá para esperar um São Paulo Manchester City, sabe? É... Um São Paulo Manchester City. E aí é complicado, né? Bom, é... não sei o que vocês acham aí. Cara, eu acho que o São Paulo no Morumbi não perde por cobressal, mas nem se jogar comigo e com o Bruno de Luca no ataque. Acho que o São Paulo vai ganhar. A camisa vai ganhar o jogo sozinho. Mas. Eu acredito que a atuação não vai ser o que a torcida espera e o Carpini vai de base mesmo assim. Mano, eu, eu acho que amanhã o São Paulo ganha de 1x0, chorado, teste pra cardíaco, tá ligado? Uhum. Eu acho que vai ser, vai ser bem complicado amanhã. Os caras vão vir num 5x0 pra não perder. Ah, ó, a galera no chat tá falando que o Grêmio tá tomando 2x0 dentro de casa. Fora o ameaço. Vixe, se... Ele empatou e perdeu a primeira partida. Essa é a estreia do Grêmio, não? Não. perdeu fora de casa. Ah, é, então. Então, tipo... Perdeu é... o Dens É, e eu achando que o Grêmio ia passar o carro, tá? Oh, oh, Adivinha quem é esse jogador aí na tela aí? Que eu coloquei. Jogador na tela. Não apareceu pra mim. Esse aqui? É. Eu duvido vocês adivinhar. Joga para o Campeonato Carioca. Joga o Campeonato Carioca? Caraca, essa loucurada ser, aí. é o pulgar. É o Ganso. O Ganso? O que é o Ganso? Eu ia falar que era o Gerson, cara. Não, não, não. não, não. Eu vou colar a tela para vocês. O, o Ganso, é o Ganso ele, ele, ele não é tão explosivo e veloz, mas ele é bem dinâmico, tá? Ele é bem participativo. Eu ia falar Arrasca também, igual o Cobra. Eu ia falar o Arrasca. Que é mais ou menos o mesmo estilo do Ganso. Ele não é tão veloz, mas ele é muito dinâmico. Ele é muito, é difícil dele parar. Cara, eu ainda acho que o, que o estagiário subiu a imagem errada, cara. Não é possível o Ganso tá andando tanto assim no campo, cara. Oh, é, oh, faz a aí, boa aí, é eu, eu Eu esqueci de gravar um vídeo aqui. Eu vou gravar um vídeo aqui, mas vou ficar com a imagem aberta, só vou tirar um, o microfone aqui. Aí vocês vão oh, desenrolando. E, e dá uma olhada aí que eu mandei pra você no, no WhatsApp rapidinho. Tá bom, eu já vi. Eu esqueci, eu ah, esqueci de responder. Tá top. Beleza. Tá? Eu vou, vou fazer um vídeo aqui rapidão, mas eu vou ficar no mudo aqui. Não, beleza, beleza. É, o, o Grêmio, o Grêmio, no, na primeira rodada, eles foram com reserva. E o Renato Gaúcho foi na coletiva e hum. falou. É... Depois eu pego do Everton Ribeiro pro rapaz aí. É... Ele falou, pô eu posso recuperar o resultado é, nos próximos cinco jogos da Libertadores, né? Já perdeu dois. Então, praticamente aí pode dar ruim pro Grêmio, hein? É, perder em casa, acho que cara, aquela história que eu falar, né? você né? Ganhar todos os jogos em casa, pegar um empatezinho fora, pô, tá classificado, tranquilo. Perder em casa, uma situação que complica. O Grêmio se complicou no segundo jogo da Libertadores, essa é a verdade. Acaba de descomplicar Libertadores. Mas o Tchacão, mudando de papagância que você soltou? O, o soltei, switch? soltei, soltou, soltei. Soltou? soltei. Eu, tá feito, eu tá quero feito. Autobuto, Eu quero o eu quero o tumulto. Cara, uma pergunta. Aonde, no caso, as pessoas conseguem é, esses mapas de calor? No Sofá Score. Você, você pode usar o site Sofá Story. Hum, entendi. eu consigo buscar por cada jogador. Sim, sim. Ah, legal aí você busca aí tipo sei lá busca aí é... Rafael Viga não aqui não de verdade é... eu nunca imaginei isso aí do ganso eu fiquei até um pouco assustado para ser bem sincero é mas assim faz sentido O pessoal na live falou e alguém no chat falou que é porque o Fluminense roda muito né o Fluminense os jogadores não tem posição fixa né fica uma coisa meio bem uhum. dinâmica, o time do Fluminense como todo então provavelmente se o Gabriel puxar aí o um mapa de mais alguém do Fluminense vai ser um mapa de calor bem, bem parecido, assim, a pessoa vai, vai rodar bastante o campo. É, aí é o estilo de jogo do treinador, né? O, oh, o... Desculpa, vou fazer uma pergunta para vocês, vocês gostam do Thiago Galhardo? Cara, o Thiago Galhardo teve um bom momento, né, no Ceará, é, jogou em outros clubes aí e tal, mas assim, não conheço a pessoa do Thiago Galhardo, mas ele tá sempre em polêmica aí na mídia agora, né, sempre a torcida com um probleminha da torcida e é, tal. O Diego Costa falou que o... ele pediu para sair do Fortaleza. Ele tem, ele tem sérios problemas emocionais, esse rapaz, hein? Toda vez não, ele arruma cara, uma coisa, cara. Nesse caso aí, eu vou defender ele. Tipo, ele sempre tem. tem realmente, sempre aparece um problema. Mas foi o caso lá que os caras ah. atacou o ônibus, né, mano? Tacou o ônibus, ele ficou numa situação. Ele não conseguiu voltar, teve ataque do pânico e tal. Pô, quem sou eu pra julgar se o ataque do cara é real, não é? Mas é. O cara alegou isso aí, que não tava conseguindo voltar, não tava cabeça, porque ele ficou muito assustado com o que aconteceu lá no, no, no ônibus. Então. Cara, um bom jogador aí que ficou fora do mercado no, no Fortaleza ele com certeza não joga mais, né? Sim. Ah, os caras estavam tá falando que é o técnico Galhardo que, que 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 saiu, não? O, o, o jogador é isso? Saiu não. da onde? Não, é o, é o jogador, garado. né? Ah, é. Tá. Não. É o, o, o Galhardo. O Rota, o foi... Rota tá na live, tchacão. salve Rota, meu querido. E, ó, o, o Rota galamba. sabe tudo de bola, o Rota. Rota manja de todas as bolas. Olha lá, ele. O Galhardo do Inter chegou aí pra seleção, né, cara? A versão, a skin dele do Internacional chegou aí pra seleção. Então, tipo assim, ele é um bom jogador, né? É uma perca pro Fortaleza aí, sem dúvida. É, mas vai vai, vai ser uma baita aquisição para quem levar. Não sei em qual time encaixaria. É. O Sim pode jogar com o tático do Cupixa. Mano, ó, vai, vamos vamo ver amanhã. Que que espera amanhã? O que vocês esperam amanhã? O Tchecão é parmeirense, ele quer mais que o São Paulo se exploda. <laughs> não dá nem pra perguntar. Perguntar é pedir pros caras da caixaça ficar puto. Max, o que você que é? Você é menos clubista, você consegue falar se vem ou não vem? com é a braba? Cara, eu acho que o São Paulo ganha, como eu falei, o São Paulo ganha amanhã. Porque cara, o São Paulo é muito grande para perder pro poderoso cobressal no Morumbi. Se jogar eu e o Bruno Deluca na ataque. A gente ganha com a camisa do São Paulo no Morumbi. Isso é um fato do cobressal. Mas eu acho que o nosso querido Carpelotti vai de caixa, porque eu não vejo o São Paulo jogando bem amanhã. Vai ser uma zero chorado, tá ligado? 2 a 1 chorado. Isso aí vai irritar demais o torcedor. Então é isso que eu imagino amanhã. Vitória do São Paulo, mas mais pela camisa do que pelo que o time vai mostrar em campo. Tchacão. Cara, é eu acho que amanhã. Eu acho que vai ser 1 a 0 para o São Paulo também. Jogo sofrido. Eu acho que não não vai conseguir desempenhar de novo um, um bom futebol, ainda mais porque o nosso parceiro aí eu acho que vai começar como titular, né? Então, 3x1 de virada. Eu acho que vai ser um joguinho chato, jogo meio feio de se ver, na realidade. E vamos ver, né? Gabriel, agora você, meu Bruno De Luca preferido. Eu acho que se o São Paulo for com 0x0 pro intervalo, o Milton Cruz que assume no intervalo. <laughs> não não volta. O não. Não. não volta. Eu acho que o Milton Cruz que, que volta no segundo tempo. É, é. E como o rami Rodrigues vai começar a jogar, se for aquilo mesmo que o Wilson falou, que depois que ele saiu, os jogadores parecem que começou a se entregar mais e tal. Se pode... for aquilo, não, você não viu o jogo? Não, não, sim, só que a gente não, não, não pode afirmar 100% aquilo, Porque a gente não pode falar que o que aconteceu aquilo, né? Mas enfim, é... de repente no segundo tempo aí acha um 2 a 0. Eu não acho que o São Paulo toma gol. Tá, então, dito isso, agora é minha vez. Eu vou, a gente vai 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 fantasiar aqui com três cenários, tá? A gente vai tentar colocar o Rames em dois e depois eu vou dar a minha opinião como realmente eu entraria. Que já dá um spoiler que é sem ele. Mas, enfim, dito isso, vamos para o quadrinho dos cupios aqui. Caramba, Slim, oh, põe na tela. Ó, o oh, Slim tem até transição. Chama, Slim. Espera aí, Slim. Aquele momento. Transicional. É isso. Que loucura. <laughs> Vai, São Paulinho de Branco. Vamos montar o time dos caras aqui. Segundo o Gabriel. O time dos caras joga com duas linhas de quatro. Segundo, ele viu aí no, nos internet. Então vamos montar os caras com duas linhas de quatro aqui. Pá, que é jeitão, tal e coisa. E dois atacantes. Beleza, beleza. Vamos entrar no mundo aqui, ó. Vamos tentar. que tal. Tá. Vamos dar uma brisada. Isso aqui primeiro a escalação metaverso, tá? Vamos entrar no metaverso. Eu vou colocar nosso nosso Rames Rodrigues, nosso 10, que é 5 mais 5 aqui, ó, de 9. Eu ia de André Silva e ia de Ferreirinha. Essa é a escalação metaverso, tá? Eu ia com Michel, Maia e Bobadilha, assim, ó mais ou menos assim essa é a nossa escalação metaversônica vamos adiantar um pouquinho mais os cara aqui os caras não beleza essa é a escalação metaverso por que isso o metaverso ah o Nestor vai voltar o Nestor tá voltando do ligamento cruzado Nestor não vai pro... não vai eu acho que nem jogar ele... claramente que tem uma é... tem um protocolo a seguir eu acho que ele não joga é muito pouco provável que ele jogue. O Caleri ele tá voltando de uma lesão que não é bem uma lesão, é um cisto que incomodou ele um pouco durante um tempo. Talvez ele entre, não colocaria o Caleri de início. Tá? É, quem mais? O Eric. O Eric entrou, não entrou tão bem. E aí eu, eu penso em outros cenários. Assim. Dito isso, vamos lá. A gente tem. Esse é o cenário metaverso. Por quê? A gente entra com a nossa, os nossos dois zagueiros, Arbo Diego, Wellington, Igor Vinícius, Maia, uh, Bobadilha e Michel Araújo, Ferreirinha, Rames e André. Por quê? Ah, se você vai por aqui, aí eu explico. Quando Se a gente encontra esse cenário aonde tem esses dois caras, o que eu duvido muito. Tá, que eu, eu acho quase que eles vão vir assim, ó com 4-5-1, por se tratar de um time bem é, enfraquecido, quando a bola fica com o Maia aqui, esse jogador precisa sofrer pressão de alguém, que não é do atacante. Pode ser do atacante oposto e tal. Quando esses dois caras, eles ficam mais ou menos assim, ó, eles, eles ficam com os meio-campistas... Então você imagina que ou esse atacante pega ou um desses meias venha movimentar no Maia. Por quê? Porque eles vão estar na linha da frente dos volantes. Se esse cara sair, ele vai dar muita condição. Bora hoje. Então, nesse cenário, quando o Rames e uma coisa que ele faz, ele procura a bola movimentando para trás, quando ele movimenta para trás, ele não pode ficar sozinho nas costas dos dois volantes. Mesmo se essa linha tiver bem aqui atrás, ó. se os caras esperarem muito assim, estiver bem atrás, não tiver lá na frente. tá? Quando ele faz esse movimento aqui, ele não pode ficar sozinho, ele não fica sozinho. O que, que acontece? Se ele sair para esse lado, esse zagueiro pega, abre espaço para Ferreirinha. Se ele posicionar do outro lado, esse zagueiro pega e ele abre espaço para o André. Abrindo espaço para o André, do lado que ele buscar o André, o, o, o Bobadilha ou o Igor Vinícius, eles acabam movimentando no espaço vazio. Então, se há uma tentativa de jogo com o Rames ou com o volante, quem é que seja, com o André flutuando para dentro, a gente tem a possibilidade do resto do time inteiro se movimentar. Ô, oh, Cristo. Aí a gente tem a opção dos dois atacantes fechando por dentro e a gente tá meio que com o lateral do lado oposto tá 3 para 2, assim até porque eles vão ficar defendendo muito e esse volante pega uma possível perca de bola desse lado aqui então a gente fica equilibrado esse é o metaverso tá o São Paulo tem alguma chance de jogar assim não zero não vai ter não tem isso é só pensando em algum jeito do Rames jogar é, com total liberdade, digamos assim, tá? Um jeito de saber que ele vai andar e ele não nos prejudicar andando. Porque, cara, ele, se ele quiser, ele vai querer pouca coisa a mais do que o jogo do do, do Tadjeres lá. Eu não vejo ele fazendo muito mais que isso. Dúvida: nessa primeira opção que você colocou aí, se o 9 for o Calheri, por exemplo, já não dá, né? O Calheri não joga ali aberto. Você tiraria quem? Não, então é uma dúvida, porque o Caleri se ele tiver condição, com certeza ele jogaria, certo? Mas aí o Caleri tem pouca mobilidade e velocidade. O André é mais rápido que ele. Entendi. Então não daria para jogar isso, Minha pergunta é essa. Não daria para jogar nesse esquema com o Caleri, por exemplo. Não vejo o Caleri jogando pelo lado. Não. Entendi. Beleza. Dito isso, tá? O São Paulo muito provável. Agora a gente volta é, para o segundo metaverso. Tá? Que o São Paulo jogue com é, o André, o Eric, o que é o que está todo mundo falando, né? O André, o Eric e o Rames aqui de 10. Cara, eu acho que se o, o Cobressal marcar assim, a gente está vendo claramente Santos e Palmeiras no mapa. Certo? Então, Sim. como que seria uma alternativa boa aqui fazer o que é o Abel fez contra o Santos? Escolhe um lado para sair. Então, a gente, é, vamos supor, a gente coloca aqui. É, aí, Max, pode ser André e Caleri de nove. E aí eu explico por quê. Por que, que pode ser André e Caleri com Ferreirinha? Porque uma vez que a gente inicia a tratativa de sair pela direita, ela, ela ameaça vir para a direita. Vai pro Diego, vai pro Hélito. O Hélito dominando a bola aqui. Esse faz a pressão. O Ferreirinha aberto. A bola. O passe entra no Ferreirinha. O time dos caras se fecha um inteiro para esse lado aqui, ó. Aí o Caleri movimenta. O time dos caras movimenta. Quando eles movimentam assim, se o André ficar aqui, ele fica marcado. Se o André movimentar para dentro, igual o Hendrick movimentou, e isso foi uma sacada do Abel claramente. Se o André movimenta para dentro explorando o zagueiro, eles não podem ficar no mano e eles não vão ficar no mano. O que, que vai acontecer? O Latera vai abrir espaço aqui, vai, vai aqui vir ajudar a marcar. Eles ficam 3 para dois e aí tá ok. Esse é o beabá do, do, dos treinadores. Esse volante não vai ficar aberto aqui, vai fechar. Esse cara não vai ficar aberto aqui, vai fechar também. Abre espaço para Igor Vinícius. A bola volta no Eliton, e aí é a hora que tem que entrar ou Maia ou Rames ou Bobadilha, no caso, que tem um passo melhor que o do Alisson, para essa bola talvez entrar aqui, para esse cara achar o Igor do outro lado. E aí o São Paulo, a bola chegando no Igor Vinicius aqui do outro lado, essa linha defensiva não corre para o lado, ela corre para trás. E aí a gente encurrala o time dos caras. E aí todos esses caras voltam aqui para trás. Claramente eles têm que voltar para trás. E aí a gente meio que ganha a linha de campo. E aí o nosso time automaticamente vai todo ele para frente também. E aí, cara, é aquilo. Daqui em diante, do Igor em diante, é a qualidade do cara. É a qualidade do time execução. Cruzamento, jogada individual, um, dois, aí é o treinamento do dia a dia. Não tem muito o que fazer. Então, de novo. Voltando, agora a gente vai fazer para o outro lado. Mas ainda nesse esquema, antes de você trocar de lado, o, o Luciano funcionaria no lugar do André, por exemplo? Nesse sentido, até que funcionaria, mas eu perco em velocidade, né? Aí o André me traria mobilidade e velocidade, coisa que o Luciano não funcionaria. Ou coloca, ao invés do Calério, o Luciano de 9 e colocaria o André pelo lado. Entendi. Ah. É, que, é que eu não vejo o Calera em condições uh, ele não jogando, pode ser alguma acho que ele vai jogar se tiver condições ele, ele vai ficar na reserva Entendi? é, porque e provavelmente, provavelmente ele pro não tem condição né Sim, então, tem... aí do outro lado digamos que a bola começa pelo lado esquerdo venha a pá, pá, pá Igor Vinícius abre aqui, esse cara faz a pressão essa bola entra aqui aí o time dos caras vem, pum aí o André abre bem na linha o lateral pega ele o volante fecha o 9, o Luciano, Caleri ou quem é que tiver de 9, movimenta. O Ferreirinha agora, ele. a esse zagueiro fecha para ser a cobertura. O Ferreirinha procura ele. Ele não fica lá como opção. Porque se ele ficar aqui, os dois ficam aqui, ó. Meio barro, meio tijolo. Porque ó, tá vendo? Ele tá marcado. Quando o Ferreirinha busca o zagueiro, o zagueiro automaticamente chama o 2. O dois tem que ser cobertura. Aí ele fica assim. E aí o time dos caras vem assim, ó. E aí abre espaço para quem? Para o elito. Aí essa bola, se eles tiverem assim, ó. Aí o Rames aparece aqui para jogar. Ele não pode vir aqui para trás. Ele tem que aparecer aqui. Principalmente para fazer esse volante andar. Ou esse. Porque se o Rames aparece, esse volante anda. Esse tem que fechar, cobrir os espaços. Eles têm que fazer isso. Se esse cara não faz isso, fica lá quem joga é o volante. Então ele vai fazer isso. É, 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 é fato que ele vai fazer isso. Essa bola, se não der para jogar com meio campo, ela, ela volta no arbo que acha o Hélito lá do outro lado sozinho. O Abel fez isso contra o Santos o jogo inteirinho. E o Santos, por ter uma linha muito próxima e o Cobressal... Se não quiser tomar nove, vai ter que ficar com as linhas muito próximas. Eles são obrigados a movimentar, tá? Então aí a gente acha o hélito do lado oposto. E aí, de novo, o hélito aqui do lado oposto, aí o time dos caras tem que correr diagonal para trás. E aí, automaticamente, eles mesmos já se encurralam, diagonal para trás. E aí é qualidade nossa, de novo. Aí entra os caras na área. O jogador do outro lado, o volante vira opção, o Rames chega na área, o volante vira cobertura e a gente está 3 para 2 aqui, tranquilamente. A gente já está bem postado. E aí, aqui do Elito em diante, é qualidade individual, é jogada combinada, é cruzamento na área para o Caleri, Luciano, quem é que estiver ali. Então, esse movimento, o Abel mostrou para nós no jogo contra o Santos, que teoricamente vai jogar igual o cobreçal que pode funcionar só que aí eu preciso da execução dos caras né? eu preciso que eles executem e aí a gente aí isso teria que ser treinado isso é, leva um tempo e tal e essa seria uma opção essa seria um esquema que tá todo mundo falando que vem com rames, de uma maneira de jogar que o Abel mostrou para nós que dá certo e aí a gente teria que pôr em prática, execução. Agora, o meu esquema, o meu, um esquema que eu acho que funcionaria bem para o São Paulo. Eu acho que um esquema que funcionaria bem para o São Paulo, principalmente amanhã, seria Ferrarese, Arbo, Ferrarese, Arboleda e Diego Costa os três zagueiros, porque eu evito contra-ataque, eu já estou preparado para isso. Aí eu entraria com Michel Araújo, Pablo Maia, Bobadilha e Igor Vinícius. Eu ia com Ferreirinha, André Silva e Eric. E aí eu tentava reproduzir o que foi o jogo contra o Palmeiras, que foi o melhor jogo do, do Carpini no campeonato, que foi ofuscado pela, pela confusão. O Carpini conseguiu dar um nó no, no Abel. Conseguiu dar um nó é muito forte, né? Conseguiu surpreender o Abel. Porque assim eu consigo pressionar fazer com que o cobressal não jogue e eu tenho opção pelos lados. Eu tô eu tô bem postado. Eu dou tranquilidade para Michel ajudar o Ferreirinha e para Igor ajudar o Eric num primeiro momento que é, aí eu tenho, eu tenho o overlap pelo lado. Então tipo assim, aí fala assim, pô, mas como que seria a movimentação? A gente tenta sair pelo lado. E aí vamos supor, a bola chega aqui. Aí esse cara vem, esse vem, eu abro espaço para esse aqui. Quando esse movimenta pro fundo, passe, passe. O Igor passa. O Igor passando, o 11 é obrigado a, a, a passar com ele. Ele abre espaço, esse zagueiro dá um suportezinho de Miguel, mas quem joga é o volante. Aí nosso time ficaria assim, ó. E aí, de novo, bola daquele lado, Ferreirinha tem que vir para dentro. A gente conseguiria ocupar espaço. Pode ser o Caleri e o André Silva aqui? Pode, porque eu abri espaço. Se fosse Caleri e André Silva, eu, eu buscaria mais o lado do Ferreirinha para usar o Caleri e o André Silva com. com com recurso de área de atacante, mas se não desse, se a bola ameaçasse vir para cá, o André largava a ponta direita aqui, movimentava para dentro. Esse atacante marca, ele abre espaço para o Igor Vinícius. Ou o Igor joga. Se o Igor, mesmo se o Igor tiver marcado, não pegar na bola com o André movimentando para dentro, ele arrasta esse cara para cá. O cara não vai largar ele para lateral, porque vai ter dois para dois aqui. Eles não vão ficar dois para dois aqui. Aí o Latera acompanha o André. Ele traz o André para dentro para obrigar o um Latera a sobrar. E aí a gente tem o apoio do Arboleda, que gosta de passar muito, mas de Miguel. Arbo é até o meio-campo, não te empolga. Quem tem que jogar é os moleque. Aí o, o Bobadilha, que tem um recurso bom com a bola, teria que movimentar. O Rames cabe nesse jogo, não vejo o Rames jogando nesse esquema meu, de minha preferência, no 343. não vejo, porque eu ia precisar dele que recompor, de recompor, e eu não ia confiar nele. Num segundo tempo, se vira 0 a 0 com o Carpine de headset sem escutar nada, sem escutar o xingamento e tudo, e fazer com que ele tranque a porta do vestiário também para ele não ser mandado embora no intervalo, dava para abrir mão de um zagueiro e aí eu colocaria o Rams. E aí viraria o 4-4-2 normal. E aí ficaria os três atacantes com o Rams na segunda etapa. Por que que eu não, por que que mais eu sim, pô, você não gosta do Ramos Por que que você não começa com o Rams aqui no meio? Porque o Cobressal ele vai fechar as linhas de passe, ele vai fechar, isso é fato. Ele vai ficar com as linhas muito próximas, oh, Jesus. Ele vai ficar com as linhas muito próximas assim? E o Rames não vai movimentar aqui, ele vai andar para trás de novo. Ele andando para trás para pegar a bola, ele tira a função dos meus volantes. E aí são os meus volantes que vai ter que virar meia. Meus volantes, se volante fosse bom com a bola no pé, era meia de natureza. Volante é volante porque tem menos recurso que o meia. E aí meu mapa de calor teria que ser aqui, ó, na intermediária e aí num segundo tempo a gente já tem que tomar uma atitude mais drástica pensando numa vitória então essa é a minha visão tem o meu tem o nosso metaverso para iniciar com o Rami, sem ser punido tem o um esquema que o Abel mostrou para gente que dá certo contra o Santos que é essa movimentação de um lado para o outro e fazer virar dois atacantes e tem essa daí que para mim sabendo de como vai ser o jogo amanhã, eu preciso de uns moleques que se movimentem e façam uma blitz e tem o Galopo também hein, Matheus Estrela, tem o Galopo mas ninguém fala no Galopo mas tem o Galopo o Galopo era um cara que servia nesse esquema que movimentaria do jeito que eu preciso ele mostrou isso no último jogo, que além de ele tá querendo ele movimenta mais perto da área ali e eu preciso dele ali então sem rancor nenhum sem cornetar nem nada. Essa é a minha visão para amanhã. Ô, isso? Uma, uma pergunta. Se você fosse o treinador do Cobressal, você tentaria surpreender o São Paulo como? Porque assim, eu tô vendo aqui no, no grupo do São Paulo, o Thaler está com três, o Barcelona tá com um, e o Cobressal tá com um, e o São Paulo tá com zero. Se de repente eles conseguem uma vitória de 1 a 0. É, praticamente eu acho que tira o São Paulo da, da Libertadores. Como você surpreenderia o São Paulo? Se você fosse o treinador do cobressal. o Felipe Mateus, mano, em momento nenhum eu falei mal do Rames. Eu não falei absolutamente nada do Rames. Eu só falo as características do jogador que eu vejo. Só isso. Eu não tô falando mal do cara. Mas eu ele... falo, Felipe Mateus, o James joga bem no FIFA, irmão. No FIFA. No FIFA ele não, é rápido. Agora, Matheus, você é obrigado a concordar comigo que ele jogava muito. Ele não joga muito há um tempo, né? Sem falar mal do cara, na elegância aqui entre nós. Tem que uhum. respeitar o James, com todo respeito. Eu acho que respeito é mútuo, certo? A partir do momento que o treinador põe o cara em campo, ele, ele, ele mostra que está querendo, ele é respeitado, dito isso. O é... que, que você Ah, como que eu surpreenderia eu o São estando Paulo? No São Paulo sendo ofensivo. Pensando no São Paulo no mesmo esquema que jogou contra o Tarares, que é o que todo mundo tá achando. Isso. Assim desse jeito, eu jogaria com três atacantes. Já que tipo, perdido por perdido mesmo, eu fincaria três cara aqui, ó. E marcaria o São Paulo pressão lá em cima, na saída de bola, com esses três cara aqui e colocaria três volantes três volante e caça craque mesmo para pegar falar para os caras irmão é com vocês ó tem sete para defender e esses três fica aqui ó aí no caso o São Paulo consegue passar a minha primeira linha esses três cara fica aqui na linha de meio campo ó. e aí o São Paulo será que o São Paulo ia deixar quatro para três aqui assim ó e aí se o lateral passa ele é do volante aí meus meus pegam meus cara pega assim ó tá todo mundo bem marcado o atacante tá aqui, pega, o lateral pega. O atacante movimenta para dentro, o, o volante pega e o latera pega. E o cara ia ficar aqui, ó. Sozinho. Será que o, o, o Igor Vinícius ia ter a coragem de passar? Será que o Carpini ia mandar ele passar para tentar alguma coisa? Ou será que, tipo, o São Paulo ia colocar um zagueiro aqui, prender um volante? para que o outro jogasse. Aí ia ter que ser leitura e característica do jogador, do treinador. Mas eu, no caso de vamos ser o tá vamos surpreender, se eu tivesse obviamente três caras de velocidade, eu colocaria três caras para ficar na linha, exatamente na linha, foda-se, vocês vão ficar aqui, ó. Os três. E nossos sete caras vão pegar. Eu ia eu ia tentar explorar o mau momento uhum. do time. O mau momento da torcida. Se eu não tomar gol até os 15, 20 minutos, a torcida vai começar a vaiar. Isso vai se virar contra o, o time do São Paulo. Vai ter um nervosismo, vai ter uma série de coisas que eu, do, do, do cobressal, poderia tirar vantagem. Então, eu, eu uma, uma forma de surpreender é assim. Porque se eu coloco todo mundo para trás, assim, ó eu não tenho. essa O 9 vai ficar aqui, essa bola vai vir no balão, ele vai perder para os dois zagueiros ou ele vai ganhar uma ou outra mas vai ficar sozinho aqui ele vai tipo vai ficar morto tá ligado então tipo assim ah vou perder mesmo vou perder de seis defendendo perco de seis tentando botar medo nos caras eu tenho uma dúvida sobre sobre escalação assim que eu vejo o São Paulo foi muito vitorioso né a escalação com três zagueiros na história de São Paulo aí Na estará mais recente assim né é... e eu vejo que a torcida pede muito essa formação no geral, cara, tipo assim quer muito. Você acha que a torcida no geral pede por saudosismo, por ter sido uma uma, uma escalação que deu certo na camisa do São Paulo? Ou você acha que é, o São Paulo realmente tem características zagueiro para isso, meio campo para isso? Deveria estar jogando com três zagueiro algum tempo, três com dois? Cara, é muito do time, né, Matos? Que nem o 352 você precisa ter uns alas muito bons, tipo o Piqueires e Mike uhum. o Pique... é, Piqueires e Mike Piqueires e Mike vai bem vai bem, você... era tipo na minha época que tinha eu e o Júnior. Pô, a gente era válvula de escape absurda a gente tinha dois volantes que pegavam e jogavam é... o, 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 o Maia pega mas ele não fica com a bola tanto no pé ele acaba errando muito passe o Alisson não pega tanto mas ele acaba saindo mais para o jogo. O Alisson é de, é de suporte, ele não tem a qualidade do Mineiro, eles não têm a qualidade do Josué, que pega e joga, sabe? É, na época a gente tinha fazia a função, era o Souza, fazia a função de 10, que pegava e jogava, a gente era um, era um meia. Era o Zidanilo, que prendia a bola, escondia a bola, conseguia reter a bola a gente tinha lá o Aloísio lá na frente que prendia muita bola, o Borges que segurava a bola, então quando nada disso dava certo, a gente ia pro lado e aí tinha eu que era um cara que ia muito num contra um e, e, e tecnicamente eu me garantia num contra um então eu fazia alguma coisa tinha o Júnior que sabia a hora certa ou de ir ou de prender a bola, sabe então eu acho que a característica dos jogadores é diferente sabe se você então, se, ou, então, eu, eu acho que o Wellington e Igor Vinícius são mais velozes do que e, e tem mais força do que eu e o Júnior. Só que eu e o Júnior com a bola no pé, eu acredito que tenham um pouco mais de qualidade do que o Wellington e o Igor, Viní Igor Vinícius. Não tá é uma e cornetada, tá? É só não, é o jeito é característica. Que eu leio a característica. Não, isso é normal, tranquilo, característica. Então rola assim, o um saudosismo da galera, a hora que a galera meio que crava uma espalação. É, é... É porque deu certo, né? O São Paulo, é. campeão do mundo, jogava no 4-4-2, uhum, né? Ou Às uhum. vezes jogou no 3-5-2. O São Paulo, tricampeão brasileiro, jogou no 3-5-2. O Sim, campeão paulista de 2021 foi com o tiro. Ô, Wilson, então. Ô, Wilson é, você comentou, né, até do esquema tático que foi usado pelo Palmeiras para conseguir abrir o time do Santos, mas você acha mesmo que existe alguma possibilidade deles usarem isso? Porque assim, a gente está falando de uma discrepância de peça muito grande, né? Porque uma coisa você está falando do um Mike e de um Piqueres e o outro você está falando de um e do Igor Vinícius. Não, gente, mas assim, mas... eu acho que é muito discrepante a função que eles têm que cumprir, que é assim, eu necessito desses caras, entendeu? Para que isso funcione e a gente, o São Paulo consiga achar esse espaço na frente. Cara, me desculpa, mas assim já faz um tempo e eles esses dois não estão se mostrando uma, é, peças fundamentais com que você possa contar para eles quer dizer contar com eles para ser uma mudança de chave no jogo. Você iria desse jeito, mas Checão, e no momento nenhum, eu falei para Igor Vinícius ou Hellton pegar no mano e para dentro e ganhar o jogo para nós. Eu dei função uhum. para eles de sim, sim, controle sim. e passe, só isso. Eu acho que um jogador sim, sim. profissional consegue executar controle e passe. Sim. Tipo, bola para a direita, bola para a esquerda, bola no Ferreirinha. O time dos caras mexe. O nosso time mexe também. Ó, todo mundo meio que se apresenta. O time dos caras, se o Eric, no caso, o André Silva, ficar aqui, o lateral ele rouba, porque esse faz a cobertura e esse pega esse aqui, ó, ele dá uma roubada. Uhum. Se o Eric afunda lá no zagueiro, igual o, He o He você vê o Hendrick. O Hendrick, os jogos atrás, o primeiro jogo e o Novo Horizontino, ele vinha aqui no Mike, ó. no segundo jogo no Allianz, ele afundou no, no Gil. Ele obriga, o lateral é obrigado a ser cobertura do zagueiro aqui, ó, dentro da área. E aí, o que, que acontece? Esse volante não vai ficar aqui, ele tem que fechar também. Mano, ele, ele, ele abre espaço para o Igor. É Passe, mano, é com passe, passe, passe. Se o Elito não tiver confiança, alguém apresenta passe, vira e passe. Só, é só controle e passe, e passe longo. Aqui do Igor Vinícius é característica, aí que eu falei execução. Sim, sim. Aí é mérito, a partir daqui, é o que ele tem para mostrar para nós. A partir é Exatamente o que eu falei, que é o meu ponto, entendeu? Porque Mas, eu vou necessitar que esses caras faça uma diferença, entendeu? Mas, é só uma isso. mas, uma questão, então, mas como... aí que tá. Aí também é aí, cara, não tem aí não tem muito o que fazer. Eu, eu como treinador, eu consigo dar os caminhos. esse é um caminho. Morumbi é grande. É o Morumbi é gigante. Se você começa pela direita, vai lá para a esquerda no ferreirinha, ferreirinha, você prende faz que vai para dentro, o Hélito, o élito, volante, volante longa, lá no Igor Vinícius. Sim. Aí, Igor, é a melhor opção. Você quer ir para dentro, você definir rápido. Você quer faz na área, você dá um tapa para fundo para ganhar amplitude e cruza na área. Aí eu preciso dali de André e Caleri. E aí, André sim, e Caleri sim, sim. na área, eles conseguem brigar. Com o Rames dando suporte ali de sete E aí no, aí, no caso, vamos supor aqui a bola desse lado. No caso, a gente pode até fortalecer o Ramos, que nem... Ó, oh, o Eliton, Ferreirinha, Ferreirinha, quem que é esse cara aqui? O Maia. O Maia. O Maia apresenta para jogar. Esse cara acompanha, o Rames volta para trás. A bola entra no Rames, o Rames vira a bola. E o Rames tem qualidade para ver. Ele vira essa bola. Ele mostrou sim, isso sim, sim, várias sim. vezes, ele tem essa visão. E aí o Maia afunda, o Rames volta, bola no Rames, Rames muda de lado, a gente imprime os caras. E aí, automaticamente, quando o Elton não participa, a gente tá safe. Ó. Só que aí que tá o Rames aqui. Aí cai naquilo que eu falo. O Rames inverte essa bola pro outro lado. Tá? Ele inverte a bola pro outro lado. Pum! Ele tá aqui. O Igor Vinícius dá um bizio, ele perde. Quem é que é o. Aí sai pra cá. Os caras saem tudo pegando. Aí o Maia vem pegar aqui. Quem é que tá aqui protegendo a zaga? O Rames, o cara que inverteu, ele vai pegar? Essa é a questão. Uhum, uhum. Entendi. E meu ponto assim: eu, eu assim, posso até estar falando bobagem, assim, uma visão leiga. Eu, eu acredito que o ideal é, para o treinador é não necessariamente ter um esquema tático, mas adaptar conforme o time que você vai jogar contra e assim o cobre apesar da gente entender que o time do Palmeiras é tecnicamente superior que o do São Paulo hoje não que eu ache Mike tá sinceramente superior ao Igor Vinícius no contexto geral mas ele tá numa fase melhor ele tá mais confiante então as coisas para ele acontecem mais fácil é, isso dito tem que ser levado em consideração que o cobreçal é um in, time infinitamente mais fraco pelos pontos, eu nunca assisti um jogo do Cobressal, mas pelo que a gente viu na mídia, pelo como ele está no campeonato nacional dele, infinitamente mais fraco que o Santos. Então, com certeza, o São Paulo conseguiria aplicar, no meu ponto de vista, é, esse tipo de tática sobre o time do, do Cobressal, porque tem que ser levado em consideração que é um time mais fraco. A comparação entre a diferença do Santos, pro, do Palmeiras para o Santos. E do São Paulo para o Cobressal, tecnicamente, eu vejo que é muito maior. O São Paulo é muito superior ao Cobressal. Não, mas eu, eu, não, eu não dei nenhuma função individual para os caras. Eu dei apenas a movimentação para os caras. É controle e passe. Aí, se os caras não conseguirem executar controle e passe, irmão, aí não é, sou eu é, que vou é, defender é, mais na que minha eu live. Acho que, pelo Sim. menos eu acho que é meio questionável. Mas eu acredito que jogadores profissionais que jogam no São Paulo, que é um dos maiores times do mundo, eles vão conseguir executar controle e passe. É só isso que eu estou pedindo. Sim, sim, sem dúvida. O Igor Vinícius, eu acho que a questão dele no São Paulo é física. Porque todas as vezes que ele entrou e foi titular, ele, para mim, foi o melhor lateral direito do São Paulo, até mais do que o próprio Moreira. É que o Moreira também tem problemas físicos, né? Mas é, entre Mike e Igor Vinícius, eu ainda acho que o Igor Vinícius tem mais recurso individual. É que o Mike faria essa. Nossa, eu muito. É que tá com confiança, Tchecão. Tipo assim, mas você se, se pegar o Mike, é, antes dele vir pro Palmeiras, o Mike não tinha esse, esse, essa pompa toda. É que no time do Palmeiras, como as coisas dão certo, tem, tipo assim, o jogador acaba tendo uma rele, relevância maior, assim. Eu, eu não acho que o Mike, hoje, melhor que o Igor, o Igor Vinícius, mas eu não acho que ele é. Em... Tão melhor assim, mas eu tipo, acho que tem é, essa, eu, eu essa, acho, essa diferença. Eu acho que Igor... é questão de efetividade, sabe? Eu acho cara, que. Cara, mas, mano, ó, é, qualquer jogador que tá numa fase draga é considerado é, padre. E, sim, sim, tem sim. Tem sim, sim. É um, sim qualquer sim, um, qualquer eu, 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 eu eu um. Acho, eu acho que o Igor Vinícius é um baita lateral, o Elito é um baita lateral e o Diego Costa é um baita zagueiro. Porque os moleques mostram que tem culhão. Eles estão contra tudo e contra todos lá e estão jogando e estão querendo. Hum. Eu não acho eles bagre. Eu acho que se colocar o Igor Vinícius e o Hélio e Diego Costa no Palmeiras, com a base que o Palmeiras tem, eles vão jogar. Sim, se colocar é eles no Santos, naquele esquema do Carilho todo mundo pertinho. O Igor Vinícius é melhor que o Heine, que foi melhor lateral Vamos direito, trocar, depois. vamos trocar, pau a pau. Exatamente. Não, não, o não. Ele, quer entre... trocar pau, pau ele entrega. Heineken. O Hélito, tá, o Elito talvez não seja melhor que o, que o Juninho Capixaba, mas o Elito tem é uma baita força e potencial. O Diego Costa, o Diego Costa joga no time do Santos ali com o Gil. Ou joga no time do, do, do Palmeiras com, com, com o Gomes, do lado ele dele. Ele foi bem na final contra o Flamengo, né? Que o Arbolida se lesiona e ele entra lá e ele... Entende? É a fase. A galera mistura a fase com o cara. Aí eles põem todo mundo no hum. mesmo saco e joga. Os moleques são bola, mano. Ó, ah, o Mike é um cara que ninguém falou, irmão. O Mike tava jogando a final do Palmeiras de lateral à la ponta e aos 95 ele tava lá na cara do goleiro, quase fez o gol dele. Sim, sim. Você ninguém, falou o cara que falou do Mike, cara. Ninguém é. fala do Mike, cara. Ninguém vê aí ainda o cara perde o gol olha lá. Por isso que é ruim. Perdeu não. o gol que era para e... matar o jogo. Porra, dá moral pro cara, velho. eu nem tô aqui falando que o Mike é ruim, não, gente. Tô falando só tipo assim, eu acho o Mike um bom jogador, mas ele está Aparentando melhor do que o normal do que ele realmente é, na minha visão, porque a fase do Palmeiras é muito boa, tudo dá certo. Como tem jogador que não é ruim, tipo assim, vou dar um exemplo aqui, que ah, o chat vai à loucura. E Yuri Alberto, o Uri Alberto é um bom jogador, cara. A fase Me do Corinthians. Eu não sabia. A fase do Corinthians tava uma draga, tava tudo dando errado. Os caras, ah, o Yuri Alberto é bagre, bagre. bagre. O Yuri Alberto é um bom jogador, cara. Bom centroavante. Tem as qualidades pra ser, pra ser um bom centroavante. Mas a fase tava ruim, mas, cara. É fase, entendeu? É fase. Eu acho que a fase do Mike é infinitamente superior ao do ah, Igor, não. mas não. A não, fase, não, é, jogador, a fase é melhor eu... a horas, mas tipo assim, é. É, o Mike talvez tenha um pouco mais de recurso e o Igor um pouco mais de força. Mas são dois ótimos laterais, pô. Sim, sim. Foi isso. Oi. Tem um pessoal falando, e é uma coisa que também eu concordo e eu não entendi porquê, e você, por alguma. É, deve ter alguma explicação para isso. É, eu acho que desde o início do ano, eu sempre venho batendo na tecla né, que o, o São Paulo estava tomando muito gol bobo de bola aérea. Eu lembro que depois teve uma época, inclusive, que o Gabriel até estava é, falando: não, realmente, depois a gente pegou, se eu não me engano, os últimos três jogos e os três. Gols que o São Paulo tinha tomado, todos de foram cabeça. de bola aérea e no caso na ocasião quem estava jogando como titular era o, o Diego, arbolê Depois... de Diego ou isso, o Alan Franco. Isso. Depois teve a mudança onde o Ferrarese começou a aparecer. Depois na época eu até comentei, o cara gostei, tá... entrou muito bem isso, e São Paulo e... com mais de bola aérea exatamente ele meio que parou de tomar esses gols e ele parecia uma pessoa assim muito regular ele estava indo bem nas partidas uhum. é, do nada ele parou de ser titular e você sabe o porquê tipo na sua cabeça faz algum sentido o Diego é, ele tem alguma característica que o Ferrarese não tem e por isso que ele tá no time? Ou Eu acho é que o que, mano, do Carpini mesmo? Cara, é, jogador tem muito isso de preferência do treinador, tá? É... Tem muito isso de, de preferência do treinador e tal. E, cara, é, pode ser preferência do Carpini. A única coisa que fica clara é que o Diego Costa é mais rápido que o Ferrarese. Sim, sim, sim. Né? Então talvez como ele ele sabe que o time dele fica muito exposto ele opte pela velocidade do Diego, mas o Ferrares é um baita zagueiro ele tem mais ele tem mais presença de área ele vai melhor na bola aérea ele pode ser um pouco mais firme então talvez por ele não ser tão rápido ele se posicione um pouco melhor antes a leitura dele seja melhor mas se eu pegar vamos por se eu pego três atacantes amanhã do Cobressal e o moleque escapa fudeu sim então pode e... ser que seja isso. É difícil dizer de novo. E não é nem físico, porque ele jogou contra a Itália e jogou titular. Então, é. não é nem físico. Mas tu é tu é tu a Itália, cara, não. a característica dos caras, é diferente, né? O treinador tem outras preferências. E, e outra, Ao... tecnicamente, a diferença dos dois não é abissal, né? Tipo, tipo assim, não, não tá falando do Beraldo, que é nitidamente, o Beraldo é craque. É muito diferente dos outros zagueiros. Eu acho que essa questão aí entra muito da preferência do jogo. A gente tem preferência, irmão. Você é. tem uma preferência parecida com a outra. Sim, sim, sim. É que nem eu falei. Uma preferência que eu é. achei que o São Paulo tava, assim, passando ou, confiança maior. É, eu achei isso, mas é aquilo. Quem sou eu também? É, é. Eu, acho, eu, eu acho que isso aí é cabelésimo. Mas é igual a convocação de seleção. Cara, tem tanto jogador bom. Eu vejo os caras cornetando a convocação. Você fala, mano, é preferência. Não, não dá para. Eu acho que... De novo, lógico que existe casos que é evidente a diferença, tipo o Beraldo, irmão. O Beraldo é uma máquina, cara. É muito, eu, eu sou fã, acho muito bom de jogador, mas é entre Ferrares e o Costa, acho bem parecidão, Assim tem as características que o, o, o senhor explicou. Aí um é mais rápido, outro se posiciona melhor e tal. Mas aí é, acho que é gosto. Mano. Bom, acho que é isso, né, rapaziada. Que a gente entregou, é. tudo que a gente prometeu que entregar. A bomba é essa, rapaziada. A bomba é nosso esquema de amanhã. Eu falei pra vocês que o pai era monstro no esquema. Essa era a bomba. Eu, te, eu vim no futuro e é assim que nós vamos jogar amanhã. Essa é a bomba. Pega esse bait aí. <laughs> esse bait aí, rapaziada. Essa é a bomba Bora dos conhecer espera aí. <laughs> aí, uma aula tática dessa, ó, ah, de grátis. Pô, eu vou eu vou cobrar eu vou cobrar por vou fazer um curso no como ver taticamente Ô Bruno De Luca hoje na Ô, despedida, por favor mande um beijo pro Note de Foot 10 tá o, o Note de Foot é 10 bem, é amigo do Gabriel ele e vem eu, cara, aqui eu acho que é você você sentar tá no computador e não ele aqui. é a conta alternativa dele não, só não. pode é a mulher dele é a mulher dele é a nega do Gabriel, nenhuma das eu... contas dele do TikTok. É, pode crer. uma moral lá hoje, pelo amor de Deus. Pode ser que seja só a O Gabriel o... é o mais coerente, ele mexe. <laughs> Boa, rapaziada. Eu, é e não é da live nossa, não. O mais coerente é da internet. Amanhã tem live? Porque o jogo é 9h30. Dá pra fazer uma live antes. Não, amanhã tem que a dar a treino, mas não vai dar, não. Amanhã eu tenho que dar treino. Por enquanto. Ai. Tranquilo, então. Senhores, Max, valeu, tamo junto, rapaziada, segue lá, ó, o Max, o gordo resenha, Gabriel, o meu Bruno De Luca preferido, o meu capa da G Magazine, tamo junto, ô, rapaziada, ó, cola lá no, no Arquibancada Tricolor lá, que agora vai começar a live do Renan lá, que ele vai, ele vai Você meter, não, a eu não, já a, minha quinta, a minha é quinta, quinta, é minha quinta, quinta-feira eu tô quinto. lá com os caras, Ó, é oh, tá amanhã eu tô no Benja, meio-dia, hein, quem quiser eu tô cola... no beija, mãe... dia Amanhã eu tô no Benja, meio-dia. Galera, dá um salve lá. E tem mais outras duas lives que o pai vai estar tá também. Tamo hum. junto. Nossa, o Benja já cornetei muito. vou lá. Amanhã <laughs> o Bojo da Caixa Alta tá no Benja lá. Ó, cola no Discord que qualquer hora na escola lá, a hora que tiver na sala, só entrar lá e dá um salve. Demorou? Rapaziada, tamo junto. É nóis, valeu, falou.